Sorry ass DJ. Fala galera da Multiroom, tudo bem? Esse é o vídeo da QS303, da caixinha de som ambiente que você tem no site. Ela é montada em duas vias, falante e tweeter, tá vendo? O falante dela é cone seco, ou seja, uma caixa bem mais legal para transmissão de voz, tá? Ela é bem legal para isso. Tem aqui as informações técnicas dela. Então ela tem aqui ó, o suporte para você pôr um prego, um parafuso na parede. Você vai e fixa ela, pá, tá bom? Essa é a QS303, caixa de som ambiente aqui da Compel, que você tem aqui no nosso site, tá bom? QS303, caixa de som ambiente que você pode comprar com a gente para você ver o vídeo dela aí. Beleza? Espero ter ajudado. Até o próximo vídeo. Se inscreva no nosso canal, curta e até o próximo vídeo. Sorry ass DJ.